Joãozinho, escreva quanto são 4 vezes 4. Quando foi descoberto o Brasil? Qual é o produto mais conhecido no Brasil? Qual é o estado que mais produz café? O que mais existe em São Paulo que todo mundo conhece? Lojas Garbo, onde se encontram as melhores roupas e os melhores artigos para rapazes. Rua Benjamin Constant, 85. Rua 7 de Abril, 241. Rua da Penha, 324. E lembre-se, você tem crédito nas Lojas Garbo. Lojas Garbo.